O Senhor, na divina presença de Nossa Senhora do Mar, se abram os trabalhos para que cada um alcance seus objetivos de amor e aquele que com sinceridade deposita a tua fé e se coloca a buscar mudanças, esses mudam, esses se libertam dos males que os aprisionam. E esses, com certeza, vão vencer. Procure sempre pensar. São as atitudes que fazem um ser mudar. A fé sem atitude não vale nada. Os ensinamentos, sem tu colocar em prática, não servem para nada. Mas, contudo, o próprio ambiente, se não coloca em prática o que ensina, passa de cavalo a burro. Não adianta tu ter conhecimento se não botar isso em prática. Não adianta tu saber teoricamente um monte de coisas se tu não aplicar isso em ti. Não adianta tu dizer que tu conhece o Evangelho se tu não viver aqueles ensinamentos. Não adianta tu dizer que tu é um bom engenheiro se tu não aplicar o conhecimento da engenharia na própria engenharia da vida. Não adianta tu dizer que tu é um ótimo administrador se tu não está sabendo administrar a tua vida. A atitude do conhecimento precisa ser colocada em prática por você. Tu é formado em quê? Tu esteve muitos estudos na sua juventude. Se tu não bota em prática isso, a sua mente fica bloqueada. Tu vem aqui buscar ajuda dos guias. Primeira coisa que os guias fazem, uma limpeza. Para quê? Acalmar teu coração, acalmar tua cabeça, porque tu vês na segunda-feira cedo, é porque teu problema é sério. Não, tu não viria. Tu viria no outro dia qualquer, num sábado, num domingo, num feriado. Mas se tu vem em plena segunda-feira cedo, pedir ajuda aos guias, é que o teu problema é sério, então os guias o tratam com seriedade. Primeira coisa a ser feita é isso, é a limpeza. Tem que se fazer uma limpeza. Primeiro, para cortar os miasmas, né, são esses pensamentos negativos que ficam ali impregnados em você e que vão roubar o quê? O que tu tem de bom, sua disposição. O seu alinhamento de pensamento. Já percebeu que tua cabeça às vezes fica uma bagunça? Tu não consegue dar continuidade a nada? É o mesmo tu começar a ler um livro e desistir. Tu começar a fazer um curso e parar. Tu começar a querer acreditar em alguma coisa e mudar. Presta atenção. Tudo que envolve crenças requer uma renúncia de si mesmo. Se tu não abrir seu coração para o aprendizado novo, os ensinamentos antigos que perturbaram tua vida continuará a agir. É feita a limpeza. Tira-se esses miasmas, essas vibrações que são impregnadas para tu se acalmar. Quando tu volta depois para aguardar atendimento, os guias vão repondo em você a sua energia vital. Por isso que quando tu está aí, se tu ficar aí olhando o celular, senta, levanta, senta, levanta, senta, levanta, tu está aí muito incomodado e não consegue permitir que os socorristas lhe apliquem os passes para repor sua energia. Se tu não se concentrar naquilo que tu vem buscar, os pensamentos dispersos o atrapalham. Aí aquilo que o guia vai fazer, vai lhe ensinar e vai lhe pedir para fazer, tu não vai ouvir, tu não vai prestar atenção em nada. Aí quando tu sai daqui, fala, mas eu não entendi nada, não sei o que é para fazer. Me explicaram, me reexplicaram, eu não tenho ideia do que isso tem a ver, porque eu nem lembro mais o que o guia falou. Por quê? Está disperso. Quando tu vem um ambiente assim, venha preparado.
preparado para as coisas importantes que tu precisa aprender para poder mudar a sua vida. Tu só veio aqui porque está precisando mudar alguma coisa. Se tivesse tudo bem, tu não estaria aqui. Você não estaria aqui se tivesse, sua vida tivesse um mar de rosas. Então a ajuda que o guia quer dar é para que você consiga acertar sua direção. Ele não vai mudar sua concepção. Ele vai tirar o que tem de ruim, repor sua energia, abrir a sua cabeça para que você tome decisões mais sensatas a partir de agora. Tirar o que está atrapalhando sua cabeça, tirar a mágoa, a tristeza do seu coração, para tu não ser repetitivo, para tu não ficar repetindo os mesmos erros. Para abertura de caminho, essa magia que está sendo trazida agora, que aquele que tem um pouco de conhecimento sabe, que durante esse mês, os guias ciganos magnetizam o dinheiro. Eles colocam toda uma energia trazida da antiguidade, uns símbolos que colocam nas cédulas, que é para que o seu dinheiro, sua força de trabalho, aumente. É o que está sendo promovido. Para quem quiser, quem não quiser não acreditar, problema de cada um. A única coisa que eu digo é que aqueles que têm fé e fazem, melhoraram de vida. Os que não têm fé e criticam, estão sempre à margem da felicidade, do bem-estar. Tem gente que mete o pau em tudo, não acredita em nada, ainda critica aqueles que acreditam e estão melhorando de vida. A inveja realmente é uma desgraça, né? É uma merda muito grande. Aquilo que não sabe, não quer praticar, não quer que os outros também pratiquem, ainda fica metendo pau nos outros. O trabalho que é feito é para afastar as coisas ruins, o trabalho dos protetores, para tirar a obsessão. De repente, seu problema não é físico, mas é de um espírito ruim que está lhe atormentando. Ele acompanha só para lhe prejudicar. Tem gente que paga pau só para isso. Tem gente que faz o mal com prazer. Tem gente que quer se vingar. Porque às vezes as pessoas perguntam, mas quem é que está fazendo mal? Mas quem diz que o mal dura uma só vida? Para quem lê um pouquinho das histórias trazidas do próprio Evangelho, das histórias do Velho Testamento, que vai mostrando que muitos casos de obsessão são seguidos pelas vidas, porque para o espírito não tem tempo. Não existe essa coisa de tempo que vocês ficam aí, começa pequenininho, cresce, fica grande ali, trabalha, faz um monte de besteira, depois diminui um pouquinho e morre. Há obsessores de encarnações, perseguidores, que atormentam vocês. Por isso que é pedido para fazer a limpeza em sua casa, tu fazer prece, tu estudar, tu aprender, tu saber se defender. Quando fala, tem que tirar o obsessor, porque o obsessor está aí agora. Se tu não quiser que tire ele também, e achar que isso é demais, tu pode continuar com ele. De repente tem alguma afinidade. Essas perturbações na cabeça, esses pensamentos doidos que ele vem na cabeça, é obsessor. São espíritos que estão ali assediando você. Quando o guia fala, faz prece. Procure frequentar um ambiente, procure frequentar uma igreja, venha à casa espírita. Venha aprender a se defender. É para tu seguir tua vida em paz. Aquele que segue as instruções, melhora de vida. Aqueles que não seguem, não saem do lugar. Por que que time de futebol precisa ter um técnico? Só tem craque lá. Por que que precisa ter alguém para comandar? Alguém para dizer o que o craque tem que fazer? Por quê? Senão eles não vão se entrosar. Não vai acertar o caminho do gol. A mesma coisa é você. Quando você sabe muito, e sabe o que fazer, e você fala, não dependo de ninguém, só de mim, segue teu caminho e vai ser feliz. Agora, quando a tua vida está enroscada, se tu acha que vai vencer, está perdendo, e não tem humildade de pedir ajuda, tu apenas será um derrotado. Quando o guia fala, faz uma limpeza, ele sabe o que ele está vendo. É o que está amarrando, perturbando, atrasando tua vida. Mas se tu acha que não é nada disso, tu tem o direito de fazer o que tu quiser. Tem gente que vem aqui, daqui vai na igreja católica, da católica vai para a evangélica,
da evangélica para o candomblé. O candomblé vai para a Umbanda. Depois resolve virar budista. Depois resolve virar sintoísta. Depois vira ateu. Toda vez que entra no ambiente religioso e começa a falar de renúncia, de oração, de caridade, de abstinência, algumas pessoas ficam estreladas. Mas fica estrelado de tal forma que não aceita que precisa mudar. Ó, se tu está no buraco, se tu não tiver a humildade de gritar que precisa de ajuda, não importa de onde vem a ajuda, tu não tem que sair do buraco. Tem que sair. Alguém vai jogar uma corda para você se amarrar na cinta. Depois, quando tu sair, a pessoa que tem lá pode ser feia e bonita, tu não vai lá ajoelhar os pés e dizer muito obrigado. Isso é ter fé. A fé vem de diversas formas. Presta atenção numa coisa. Aquilo que se aprende nas escolas da vida ao longo desses milênios. Tu já parou para pensar que pobre e rico sempre procura um guru para se orientar? Seja pobre, seja rico. Procura aquele que se estabilizou espiritualmente. Aquele que não está apegado a nada. Aquele que não está preso a nada. Para se tornar o orientador. Todo mundo. Precisaria aprender que o que se ensina para que a sua vida fique bem, que tu absorva esse sacerdócio, que tu não seja miserável, não seja mão de vaca, não seja você o atrevido, não seja você. Presta atenção, se tu tiver humildade, tu se dá bem na vida. Se tu tiver humildade, tu vai crescer, prosperar, vai ser amigo, vai ser amado, vai ter família, vai ter tudo. Mas se não tiver essa humildade, tu vai continuar tentando. Na hora que tu acordar, tu vai estar com quase 90 anos. Fala, e agora? E agora? O que eu posso fazer? Desencarna, filho da mãe. Para tu começar do zero. Nascer novamente. Tem que ter humildade. A humildade vai lhe abrir caminho, vai lhe abrir a mente, abrir o coração. O guia não quer teu mal. Quando ele fala para tu, faz prece, ajude seus irmãos, faça caridade. Se tu vier aqui, está sentado, senta direitinho, faz uma prece, desliga essa coisa de telefone que já te inferniza a vida demais. Cada vez que isso dá um zzzz, tu vai ver ali uma mensagem de alguém te enchendo o saco, alguém te cobrando alguma coisa. Então se tu se desliga, para tu se conectar com Deus, tu não veio aqui? Se desliga do mundo. Pois tu sair, tu liga. Mas nós queremos que tu saia daqui melhor. Nós queremos que esse espírito desse sacerdócio equilibre a tua vida. Os milionários do mundo, todos esses milionários procuram os gurus. Procuram os gurus para se orientar espiritualmente. Porque eles têm dinheiro, têm fortuna, têm tudo. E não têm paz. Não consegue ter paz. E às vezes tu acha, se tu tivesse muito dinheiro, tu teria paz, né? Tu acha. Todo mundo acha isso. Todo mundo acha. Mas não é assim, não. É a paz de espírito que faz tu ter dinheiro. E fazer o dinheiro fazer bem para tu. É a paz que tu tem que vai te fazer feliz. Que vai fazer sua família feliz. Que vai fazer tu abrir os caminhos. Essa é a diferença.